Fala, galerinha, hoje eu vou trazer mais tutoriais móveis. Hoje eu vou mostrar pra vocês como fazer o tesouro do Neto, né? Eu já mostrei como fazer o tesouro com a argila, né? Uma barra de tesouro. Agora eu vou ensinar a fazer uma barra de tesouro do Neto. Então primeiro você vai ter que precisar do carvão, da fornalha e da roça do Nether. Agora você vai ter que colocar a fornalha aqui e aqui a roça do Nether e aqui o carvão. Aí você fez aqui o tesouro do Nether, galera. Sim, você fez o tesouro do Nether, galera. Olha isso, que legal. Olha que top. Então é isso, gente. Esse foi o vídeo. Ah, não. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo e tchau.